Amigos do meu canal no YouTube, a questão 22 da prova do ITA 2014, a parte discursiva, diz assim: determine as soluções reais da equação em x, aí você tem essa equação aí. Logaritmo de x na base 4 ao cubo, menos logaritmo de x à quarta na base 4, menos 3 vezes o logaritmo de 16x na base 10 sobre o logaritmo de 16 na base 100, igual a zero. Nós desejamos resolver essa equação. Vamos lá. Essa partezinha aqui eu vou repetir. Agora, esse 4, esse expoente 4, pode descer para cá, porque quando você tem um expoente aqui no logaritmando, ele pode descer aqui para frente do logaritmo. Então, fica menos 4 logaritmo de x na base 4. Veja que o mesmo a gente não pode fazer aqui. Esse 3 não pode descer para cá, porque esse 3 não é o expoente do x. Esse 3 é o expoente do logaritmo inteiro, né? Esse 4 é o expoente só do x, só do logaritmando. Quando você tem uma potência no logaritmando, o expoente dela pode descer aqui para frente do logaritmo. Beleza? Bom, aqui, ó, repare que você tem log de x na base 4, log de x na base 4. Então, eu gostaria de deixar aqui como log de x na base 4. Então, eu vou trabalhar com essa expressãozinha aqui. Ela já está na cara da mudança de base, porque tem uma fração, né? Eu vou fazer o seguinte: como aqui tem base 10, primeiro eu vou mudar aqui embaixo para base 10. Veja como é que vai ficar. Em cima eu vou repetir. Agora embaixo eu vou mudar para base 10. Mas você está pensando aí: professor, mas eu quero que mude para base 4. Mas calma, eu acho que é conveniente primeiro mudar para base 10. Você vai já entender por quê. Ó, eu vou mudar esse cara aqui para base 10. Então fica aqui, ó, logaritmo. Quem está em cima fica em cima na nova base. Então 16 na base 10 sobre logaritmo de quem está embaixo fica embaixo. Quem está embaixo é o 100. Então 100 na base 10. Aí isso é igual a zero. Beleza? Tranquilo, tranquilo. Ó, eu vou trabalhar por enquanto só com essa expressão aqui, por uma questão de espaço. Ah, você tem aqui esse cara dividido por essa fração. Então, repete a fração de cima, né? Ou repete a primeira fração, que no caso é o logaritmo de 16x na base 10, e multiplica pelo inverso da segunda. Então, esse cara aqui sobe, esse cara aqui desce. Então, log de 100 na base 10 sobre o log de 16 na base 10. Felizmente, esse cara aqui é igual a quanto? 2. O logaritmo de 100 na base 10 é 2, pois 10 elevado a 2 é 100. Eu vou usar como notatividade, vou botar esse aqui para cá e esse aqui para frente. Ó, vou escrever primeiro 2, vou botar esse cara aqui na parte de cima, no numerador da fração. Logaritmo. Professor, posso fazer isso? Pode, né? Propriedade comutativa, né, dos números reais. Então, 16 na base 10. Aí o que que é legal aqui? Legal aqui é que essa fração aqui fica já na cara da mudança de base, né? Porque você tem, ó, um cara em cima na base 10, um cara embaixo também na base 10. Então vai ficar como? Eu posso escrever isso aí como sendo duas vezes. Deixa eu ver se vai aparecer. Pronto, vai aparecer. Isso aqui pode ser escrito como logaritmo de 16x na base 16. É como se eu tivesse aqui, ó, e mudasse para lá. Quem está em cima fica em cima na nova base, que é 10. Quem está embaixo fica embaixo na nova base, que é 10. Só que eu utilizei voltando essa propriedade, né? Porque 16 já é mais perto de 4, né? Assim, psicologicamente, né? 16 é 4 ao quadrado. Então, a gente pode pensar em fazer essa mudança, né? E agora, aqui, eu vou mudar para base o quê? Para base 4, né, que é a base que a gente queria. Então vai ficar duas vezes em cima o log de 16x na base 4 e embaixo o log de 16 na base 4. Esse log de 16 na base 4 é 2, então morre com esse daqui, não é? E esse daqui, ó, pode ser transformado em uma soma de logaritmos, o log de 16 na base 4 mais o log de x na base 4, porque você tem 16 vezes x. Nos logaritmos a gente pode transformar aqui multiplicação em soma, né? Então fica log de 16 na base 4 mais log de x na base 4. Então, isso tudo aqui, ó, que eu separei aqui, é só isso aqui. Log de 16 na base 4, que é 2, né, mais log de x na base 4. Bom, vamos apagar aqui a equação do início e colocar
numa forma mais simples. Bom, essa parte aqui eu vou repetir. Log de x na base 4 ao cubo menos 4 log de x na base 4, que é esse daqui, menos 3, que multiplica o quê? Isso aqui, né? Esse pedacinho aqui é quanto? Log de 16 na base 4, que é 2, mais o log de x na base 4. Isso é igual a zero. Essa é a nossa equação. A gente vai caminhando para deixá-la numa forma mais simples para a gente trabalhar. Bom, vamos lá. Vou repetir essa galera aqui. Fazendo a distribuição agora, ó, eu vou ter esse com esse, menos 6, esse com esse, menos 3, log de x na base 4 igual a zero. Esse cara aqui eu vou repetir. Agora repara, ó, menos 4 log de x na base 4, menos 3 log de x na base 4. Isso vai dar menos 7 log de x na base 4. E ainda temos aqui o quê? Menos 6 igual a zero. Então a gente pode raciocinar assim agora, ó. Fazendo log de x na base 4 igual a y, temos o seguinte: aqui não tem log de x na base 4 ao cubo, então isso é y ao cubo. Menos 7 log de x na base 4, então menos 7y, menos 6 igual a zero. Então a nossa equação se transformou nessa equação aqui, ó, polinomial. Se eu descobri o x, ou se eu descobri o y, eu descubro o x. É só fazer 4 elevado a y dá x, né? Por causa disso que a gente escreveu. Se o log de x na base 4 é y, então o x é 4 elevado a y. Então a gente resolve essa equação aqui, descobre y. Para cada valor de y, a gente descobre um valor de x. Então vamos resolver essa equação aqui agora. Observe que você tem aqui os coeficientes 1, menos 7 e menos 6. A gente tenta descobrir logo uma raiz trivial, né? Porque aqui é uma equação cúbica, né? Se fosse uma quadrática, a gente utilizava logo o discriminante e resolvia. Só que aqui é uma cúbica, então a gente tenta descobrir uma raiz trivial. A primeira raiz trivial, você tenta descobrir assim, soma os coeficientes. Quanto é que dá? 1 menos 7 menos 6. Aí você vai dizer 1 menos 7 menos 6, menos 6 menos 6 menos 12. Então isso significa que 1 não é uma raiz trivial. Se 1 for uma raiz trivial, então a soma dos coeficientes dá zero. Mas você percebe que você tem 1, menos 7 e menos 6. Calma aí, cara. Eu acho que menos 1 é uma raiz trivial. De fato, é mesmo. Se você trocar o y por menos 1, então o que você vai ter aqui? Ó? Menos 1 ao cubo é menos 1. Aí menos 6, menos 7. Como você está trocando o y por menos 1, aqui vai ficar menos 7 vezes menos 1, 7. Aí, ó, 7 positivo. Com 7 negativo, zero. Isso significa que menos 1 é uma raiz trivial. Como é que a gente descobre as outras? Agora você vai fatorar, né? Você pode utilizar Biot-Ruffini para escrever isso aqui com a fatoração. Você já sabe, ó, que menos 1 é uma raiz, certo? Aí você põe os coeficientes aqui. O coeficiente do y³ é 1. O coeficiente do y² é 0. O coeficiente do y é menos 7. O coeficiente, o cara independente de y, é menos 6. Repete esse aqui, aqui. Aí, ó, multiplica e soma com esse daqui. Tipo, ó, 1 vezes menos 1, menos 1, mais 0, menos 1. Menos 1 vezes menos 1, 1. 1 mais menos 7, menos 6. Menos 6 vezes menos 1, 6. 6 mais menos 6, 0. Aqui no final tem que dar 0, porque menos 1 é uma raiz, então deixa o resto 0. Isso significa que essa expressão aqui, ó, polinomial de grau 3, pode ser fatorada assim. O menos 1 não é uma raiz, né? Então fica y mais 1, porque aí o menos 1 é uma raiz, ó, menos 1 mais 1, 0, que multiplica uma expressão de segundo grau. E os coeficientes dela estão aqui, ó. 1y ao quadrado, que eu posso botar só y ao quadrado, menos 1y, menos 6, igual a zero. Pronto. A partir da gente ter descobrido que... A partir da gente saber... Como a gente sabe que menos 1 é uma raiz trivial, a gente pode fatorar e escrever aqui como um produto, né? E aparece aqui uma expressão de segundo grau. As raízes daqui a gente encontra facilmente. Bom, vamos lá. Lembra que o logaritmo de x na base 4 é o y. Bom, as raízes vão ser quais? Y igual a menos 1, vamos dizer que essa é uma raiz y1, uma raiz y2 e uma raiz y3 ainda, né? Bom, isso aqui é uma expressão de segundo grau. As raízes daqui vão ser raízes da equação original. A soma das raízes é 1
E a multiplicação das raízes é menos 6. Então, dois números que somados dá 1 e multiplicados dá menos 6. Aí você pensa, menos 2 e 3 ou menos 3 e 2? Somados tem que dar 1, então é menos 2 e 3. Então, as raízes são menos 2 e 3. Porque a soma aqui dá menos 1, né? A soma tem que dar 1, porque aqui aparece o oposto da soma das raízes. Então, quando o y é menos 1, você vai ter o logaritmo de x na base 4 igual a menos 1. Isso significa que x é igual a 4 elevado a menos 1, ou seja, 1 quarto. Daqui você tem logaritmo de x na base 4 igual a menos 2. Isso significa que x é igual a 4 elevado a menos 2, que dá 1 16 avos. Daqui você tem logaritmo de x na base 4 igual a 3. Então, x igual a 4 elevado a 3, que é 64. Então, as três raízes da nossa equação original são 1 quarto, 1 16 avos e 64. Então, você pode escrever o conjunto solução. Eu conferi esse resultado através de sites na internet que apresentam a resolução do item. Bateu. Então, acredito que está certo. Qualquer crítica ou sugestão, você pode utilizar a seção dos comentários. A gente fica por aqui. Um abraço e até a próxima. Tchau!